Os alunos me falam assim, ó, que eu não tô ganhando peso. E, cara, a primeira coisa que eu penso é assim, essa pessoa não tá comendo o suficiente. Porque a coisa do saldo calórico, né, quanto come, quanto gasta, é uma matemática pura, assim, se sobrar calorias, a pessoa vai ganhar peso? Na teoria, sim, ó. O que a gente tem que cuidar é que todas as fórmulas que a gente usa, principalmente em consultório, né? A gente pega ali nosso adipômetro, esse aparelhinho aqui, né? Que a gente vai lá na gordura, mede a gordura e vê o tamanho, né? Com isso a gente consegue ter toda a noção para fazer os cálculos de calorias, né? Ele é um cálculo muito bom, né? Geralmente ele realmente bate com a realidade. Mas a gente tem a calorimetria indireta, que a gente bota um utensílio aqui na boca mesmo, no nariz, e vai respirar. E ele sim vai medir uma precisão bem melhor o nosso gasto calórico. Então, se por exemplo, essa pessoa está falando que está comendo tudo que tu calculou, eu calculei a mais e o gasto está aqui, está sobrando. Mas ela está comendo e não está evoluindo e realmente está fazendo o que foi proposto, provavelmente o gasto dela deve ser maior do que o que a gente achou que era. Basicamente, era para ser uma matemática exata. Daí, quando a pessoa não responde, a gente geralmente encaminha para exames mais específicos para conseguir ter essa noção um pouquinho melhor.